Hi everyone, how is it going? Guys, I'm really happy to be here with you. And now we'll be learning about the present continuous and present in simple present. Okay, now I'll be speaking Portuguese to you, understand me. Okay? Queridos sétimo ano, né? Eu estou muito feliz por estar aqui novamente, né? Por estar aqui de volta. E hoje nós vamos aprender um pouco mais sobre o present continuous e o simple present. Beleza? Eu sei que vocês já viram, né? Eu sei que nós já vimos um pouco do present continuous, né? Nós já vimos também um pouco do simple present. E nessa unidade, que é o módulo aqui, é o módulo 15, tá? O módulo 15, nós vamos abordar um com o outro, né? Nós vamos confrontar o simple present com o present continuous. Beleza? Então a gente vai ver as características, tá? Eu vou retomar um pouco, trouxe aqui os slides de present continuous e slides de simple present para a gente retomar aquilo que a gente já havia visto, né? Para a gente poder relembrar e ir comparando, né? Nós vamos confrontando um com o outro, certo? Então primeiro nós vamos ver o present continuous e depois nós vamos ver o simple present, certinho? Então sem mais enrolações, né? Sem mais demoras, vamos lá, né? O present continuous, when I use the present continuous, quando é que eu vou usar o present continuous? Em duas situações, a primeira, no agora, né, algo que está acontecendo neste momento, e em um futuro próximo, né, near future. Então, o agora, por exemplo, se eu digo, you're watching this class right now, você está assistindo esta aula neste exato momento, né, right now. Então, aqui eu tenho uma ação que está ocorrendo neste momento. You are watching continuous, né, algo que iniciou e tem ocorrido neste momento, né, algo que está acontecendo. You are watching this class right now, né, você está assistindo a aula neste momento. Uma marca do present continuous é o uso do ing, né, que é o gerúndio. Para a gente é como se fosse o nosso NDO, né? Eu estou assistindo, eu estou caminhando, eu estou cantando, eu estou correndo. Então esse NDO do português, in English, is ing, e é uma marca, né? Ele faz parte aí do present continuous, certo? E aí além disso, né? Além de ser uma situação que está ocorrendo neste momento, nós também temos uma situação, ele também pode indicar uma situação que ocorre em um futuro próximo, né? Near future, tá? Futuro próximo. After dinner, depois do jantar, I am washing the dishes. Eu vou lavar as louças, tá? After dinner, I am washing the dishes. But teacher, the word, the expression, eu vou, não significa in English, I go ou I will go. Yes, but in present continuous, I use the I am, tá? Every time, no. Tem algumas situações que eu vou usar mesmo, I will go, né? Mas nesse sentido, como é present, tá? É presente, I will go é uma situação futura. Então, I am é uma situação do presente, é como se fosse eu estou, né? After dinner, depois de jantar, eu vou lavar as louças, tá? Então, aqui, ou eu estarei lavando as louças, né? Eu estarei lavando as louças. Essa expressão aqui, ela faz parte do present continuous. Eu não sei, eu sei que horas que vai acontecer isso aqui, que horas que eu vou lavar as louças? Não, I don't know, but that will be after dinner, né? Isto será depois do jantar, né? Então, uma situação que dá uma ideia de proximidade, né? De um futuro próximo. Beleza? Aí aqui eu tenho a estrutura. Eu até já comentei com vocês, mas eu vou relembrar. A estrutura, eu vou ter o sujeito, subject, verb to be, né, o verbo to be. E aí eu vou ter um verbo com o ing, certo? Que é um verbo com acréscimo do ing. Exemplos, no afirmativo. I am, will, aqui eu tenho o verbo to be, am, eating chocolate. I am eating chocolate. Eu estou comendo chocolate. I am eating chocolate. Negativo. You are not reading a book now because you are watching this video. Você não está lendo o livro agora, né? Ó, agora. Porque, because you are watching this video. Porque você está assistindo este vídeo, né? Porque você está assistindo essa aula, certo? Então aqui você tem um exemplo, né? De present continuous. O último, né? Para fazer uma question.
questionamento, uma pergunta. Are you drinking coffee? Você está bebendo café, né? Are you drinking coffee? Então aqui eu também tenho uma situação de present continuous. Vamos praticar? Come to practice? Vamos lá. Eu tenho aqui, por exemplo, né? Eu quero que você. Isso aqui vocês vão me dizer, tá? Eu tenho expressão. Eu acho que a gente até já viu isso aqui, né? Depois eu vou responder com vocês, tá? Eu tenho um sujeito, Ana Clara, o verbo sleep. Se eu for colocar isso no present continuous, eu poderia colocar Ana Clara is sleeping now. Ana Clara está dormindo agora, né? Esse aqui que eu tenho, Ana e Paulo, né? Ana e Paulo. E o verbo watch, né? Eu posso dizer que Ana e Paulo are watching movies now. Ou are watching movies after dinner, né? Vão estar assistindo filme depois do jantar. Ou estão assistindo filme agora, né? Beleza. You are studying now, né? Você está estudando agora. Então aqui eu tenho alguns exemplos com o present continuous. E aqui eu tenho um exemplo de um filme, né? Que eu tenho o uso de uma expressão no present continuous. Aqui eu tenho o John Krasinski, né? No filme Quiet Place. E aí ele diz, I know what you're thinking, né? Eu sei o que você está pensando, né? Então aqui, ó, you're thinking. Eu estou utilizando uma expressão do present continuous. Aí eu trouxe alguns exemplos, né? Só para poder ficar ainda mais claro. The fishermen are catching the fishes. Né? Se eu tenho are aqui, então vai ser os. Os pescadores, fishermen. Se fosse pescador, aqui seria um a. E aqui seria is. The fishermen are, os pescadores estão pegando os peixes. Aqui. Giovanna is wearing the watch. Watch, nesse sentido, não é televisão, é relógio, tá? A Giovanna está dando corda no relógio, beleza? We are printing a new book. Nós estamos imprimindo um livro novo. Ou nós estamos printando um livro novo. O próximo. The police are running after the murderers, né? Os policiais estão correndo atrás dos assassinos. E aí nós temos o simple present, tá? Aquilo ali foi o present continuous. Uma ação que ela indica uma continuidade, né? Algo que está sendo feito, algo que está sendo praticado, né? O uso do ing. E aí o simple present é o presente simples e ele vai indicar duas coisas: um fato ou uma rotina, tá? The fact or the routine. Exemplos: Ross. Ross está dizendo um fato. I'm fine. Né? Se eu digo I'm fine, eu estou bem, isso é um fato. Então aqui eu tenho simple present. Neste momento eu não vou estar bem, eu estou bem, né? Eu não vou ficar bem, eu já estou bem. Então aqui eu tenho simple present. I'm fine, né? Eu estou bem. Aqui eu tenho um exemplo de routine, tá? Eu tenho aqui a Regina George, né? A Regina George says I study from Monday to Friday. I study from Monday to Friday. Eu estudo de segunda a sexta-feira, né? Ela vai à escola de segunda a sexta-feira. Então aqui eu tenho um exemplo de routine, tá? Routine and fact. Fact, I'm fine. Routine, algo que eu faço todos os dias, algo que eu faço diariamente. Vamos para a estrutura? Na estrutura eu divido em duas partes, tá? A primeira parte, ela é relativa ao I, you, we e they, tá? Isso aqui só diz respeito quando a minha frase está relacionada a mim, a you, você, a nós ou a eles. I, you, we or they, ok? Então aqui no afirmativo a minha frase vai ficar com o sujeito, um verbo e um complement. Subject, verb and complement. Vamos lá para os exemplos, ó. I love candy, né? Eu amo doces, né? Eu amo doce. I love candy. Eu amo doce. Então aqui eu tenho o I. Com you. You work at the mall, né? Você trabalha no shopping. Então aqui é como se fosse duas ações que indicam um fato e elas estão se relacionando a essas duas pessoas aqui, ó. I e you. Vamos ver com we e com they. We go to bed at 9 p.m.
We go to bed at 9 p.m. Nós vamos à cama, né? Nós vamos dormir às 9 da noite. Então, aqui é uma routine. É uma routine. É uma ação que indica uma routine. Aqui é a próxima. They play soccer very well. É um fato. Eles jogam futebol muito bem. Então, gente, nós vamos dividir a primeira. Eu acredito que vocês lembram do verbo to be, né? Quando, das pessoas, né? Do que a gente, quando a gente vai estudar o verbo to be, a gente vê person by person, né? I, né? Eu, você, ele ou ela, né? She, you, he. E aí nós temos o we, que somos nós. O it, que é ele ou ela para objetos, animais. E o they, que são eles. Certo? Então, quando a gente pega isso, essa primeira parte, essa estrutura, ela vai funcionar apenas para o I, para o you, para o we e para o they. O he, que é o ele, o she, que é o ela, e o it, que é ele ou ela, para animais, coisas, esse tipo de coisa assim, seres animados, eu já utilizo uma outra estrutura, que no caso eu vou utilizar o sujeito, o verbo e o complement. É a mesma estrutura, só que vai ter uma mudança, por exemplo, aqui no verbo, ó. O verbo Caio loves soccer. Eu não vou utilizar o Caio love soccer. Eu utilizo aqui, eu tenho aqui o acréscimo do S, né? Então a minha frase, o meu verbo, ele ganha um Szinho aqui, tá? Isso não acontece, por exemplo, aqui, né? Eu não vou dizer I loves candy, porque é a primeira pessoa, eu estou falando de mim. Agora, como eu estou falando da terceira pessoa, se eu for substituir a palavra Caio, né, eu ia colocar o quê? Eu ia colocar he, né? He loves soccer, ok? Então, isso é o simple present, tá? Então, present continuous, algo que está sendo feito, né, que indica o quê? Vamos voltar lá. Algo que está sendo realizado agora, ou algo que vai ser realizado no futuro próximo, certo? Com o uso do ing. Simple present indica um fato ou uma rotina, certinho? Então é isso, muito simples, muito tranquilo. Espero que vocês tenham entendido, tá? E aí, se vocês pegarem o livro de vocês, aí na página 125, que é a página 125, nós temos The Simple Present e The Present Continuous, tá? Então vocês vão ter aí algumas questões para poder fazer essa diferenciação, né, para poder ver o que é present continuous e para ver o que é present simple ou simple present, certo? E aí é bem, se você lembrar disso aqui que eu já expliquei, né, se você lembrar quando é que eu uso simple present, quando é que eu uso present continuous, o que é que significa cada um deles, né, como que é a estrutura, vai ficar bem mais tranquilo, vai ficar bem mais fácil você identificar quando você for resolver uma questão, né? Por exemplo, aí nós temos dois quadros, ó, e aí diz read the sentences in box A and B, né? Ler as sentenças nos quadros A e B. Quadro A. Every year, man cuts down more trees. Todos os anos, o homem corta mais, derruba, né? Corta mais árvores. E aí continua. Around 33 hectares of rainforest disappear every day. Por volta de 33 hectares de floresta, por volta dessa quantidade aí que desaparece todos os dias. E aí diz, hunters don't often kill animals just for food. Né? Os caçadores não matam animais por comida. Né? Eles matam animais apenas pela comida deles. Né? Eles acabam com os animais, né? A vida aí dos animais, somente para eles poderem se alimentar. Letter B, o quadro B. Forest and animal are disappearing. Os animais e as florestas estão desaparecendo. At the present time, né? Ele tem aí entre parênteses. At the present time, neste exato momento. E aí continua. Conservationist groups are fighting to protect some species and environment. E aí tem entre parênteses now também, né? Os grupos conservacionistas, né? Que são as pessoas que lutam pela floresta, né, pelos animais, eles estão lutando para proteger algumas espécies do meio ambiente, now, né, neste exato momento. Então, nós temos o quadro A e o quadro B. Eu quero que você digite aqui nos comentários, né, aqui desse vídeo aqui embaixo, o que você acha que é a letra A, se é present continuous ou se é simple present, e aí você diga também o que você acha que é a letra B, né?
Vai identificar aí pra mim, porque eu quero ver se você realmente. É nesse momento que eu vou descobrir quem tá acompanhando a aula até o final, né? Porque quem tiver acompanhado a aula até o final vai digitar aqui embaixo, né? O que é a letra A e o que é a letra B, né? Em qual tempo que está, se é simple present ou present continuous. Beleza? E aí, minha gente, eu vou mandar aí na agenda Edu também algumas atividades relacionadas ao simple present, e o present continuous, para vocês poderem praticar, né, para vocês poderem ficar craques aí, né, quando vocês virem uma frase já vão saber identificar isso aqui é present continuous ou isso aqui é simple present. Beleza? Então é isso, espero que vocês tenham entendido. Se tiverem alguma dúvida, podem entrar em contato comigo. E é isso aí. See you later. Bye bye.